Eu me pego pensando nas vidas possíveis que eu não vivi. Em algumas, procuro por portas que continuam abertas. Em outras, simplesmente constato que as portas se fecharam. Existem ainda aquelas poucas, raras, onde nunca houve porta. Vidas distantes da realidade. Povoadas apenas por sonhos. Bom dia, boa tarde, boa noite. Sejam todos bem-vindos a essa edição final dessa temporada experimental do meu Moon Day, onde eu, junto com vocês, ficamos aqui. Perdendo tempo juntos, nos perdendo nessa experiência, vendo o que que a gente encontra. Hoje eu estava me preparando para esse primeiro Moon Day e aí acabei escrevendo esse textinho inicial e ele conversa com outro texto que eu escrevi neste mesmo dia 29 de novembro, só que em 2012. Uma dessas coisas que o Facebook te lembra. Ah, neste dia, 10 anos atrás, ou 9 anos atrás. Então, esse texto sobre as vidas distantes da realidade povoadas de sonhos me lembrou deste outro nome, desse outro texto. Menor, mais curto. Sonhe sempre. Sonho sempre. Sonho. Sente. Sinto. Sinto saudade. Então começamos. É assim, normalmente, que eu vou construindo as coisas que eu escrevo. Eu pego uma palavra, eu pego uma ideia, eu pego um sentimento e fico buscando outras palavras que com aquela primeira palavra combinem, conversem e continuem uma narrativa. E aí, geralmente, eu acabo tentando brincar com as palavras enquanto eu vou criando esses textos, principalmente os curtos, principalmente os de caderno. Que são os que ficam passando pela minha cabeça enquanto eu tento me concentrar nas histórias longas que eu e o Bá contamos, principalmente nos momentos em que eu tenho que desenhar. Né? Quando você está desenhando, existe um período da produção do desenho em que você precisa encontrar um ritmo, encontrar algo que te mantenha focado no desenho, mas que não torne o desenho uma atividade pesada, uma atividade chata, tediosa. E aí, algumas pessoas ouvem músicas, algumas pessoas deixam um filme, uma série tocando num canto do estúdio. E eu fico aí brincando com as palavras dentro da minha cabeça, criando riminhas, criando frases, criando situações. E aí às vezes eu paro e anoto essas coisas porque eu vejo aí num conjunto de pequenas frases o potencial para se tornar um negócio maior. E várias das minhas histórias, elas acabam começando assim.
nesse processo, nessa brincadeira com as palavras e com as imagens e em estar alerta para o que essas brincadeiras trazem para mim. Né? E então, hoje, para essa nossa sessão final dessa temporada de lives que eu tenho feito com vocês, eu pensei em continuar desenhando histórias aqui e conversando com vocês. Eu faço essa parte de buscar palavras, buscar ideias e, já que vocês vão fazer as perguntas, tirar dúvidas, contar histórias a partir das perguntas de vocês, né? Para a gente poder começar a desenhar, eu queria saber para as pessoas que estão aí no chat, tipo João, ou Lani História, ou Amin, ou qualquer uma das outras pessoas assistindo, se a imagem está boa e se o som está bom. E eu vou torcer para a imagem e o som estarem bons, porque não tem muito o que fazer se não tiver. Que eu já desliguei todos os outros aparelhos conectados na internet. Então, vamos ver. Torcer para a internet colaborar conosco. João disse que está tudo bem com ele. Ali, a imagem dele. Aqui, ó, pessoas também. Laubeck, tudo ótimo. Boa noite, Thales. Boa noite, Alisson. Que bom, parece que está tudo bem. Então, vamos de volta ao desenho. Então eu vou desenhar e se vocês tiverem alguma pergunta, deixa eu ver, alguém falou que tá meio baixo, mas pode ser o seu aparelho. Eu tô tentando falar alto e aqui parece que o volume tá bom, tá no máximo. E vocês que estão assistindo, isso aqui, ó, é o microfone. Então, ele tá aqui virado para mim, né? Eu e o Costinha. E pronto. Eu aumentei um pouco o volume aqui, o máximo que dá. Tomara que faça a diferença. Tomara que vocês sintam a diferença. Então, boa noite, Guto. Vamos lá. Vamos desenhar. Para começar, eu vou voltar aqui para uma página do Diário do Isolamento. A história que eu estou fazendo sobre a minha experiência durante a pandemia. A história que eu publiquei online, semanalmente, no blog da Companhia das Letras. E chegou um momento, mais ou menos há um ano atrás, quando eu achei que esse registro semanal estava ficando repetitivo em termos narrativos e que a história precisava de uma pausa para que coisas acontecessem no mundo, que justificassem o resto da história enquanto eu buscava o fim dessa história. Né? Então, e agora lentamente eu estou aqui trabalhando nesse fim dessa história e eu estou numa sequência em que eu estou relatando como foi quando eu fui tomar a vacina. Né? Então, essa é a página que eu estou trabalhando hoje. E eu vou fazer arte final e magoada aí, que é como eu tenho feito essa história do isolamento.
E enquanto isso, se vocês tiverem alguma pergunta, já podem perguntar. Se não, eu penso em alguma coisa mais para falar. Invento aí algum assunto. Eu vou começar fazendo arte final com a caneta pincel, né, ó. A caneta pincel. Eu fiz a maioria dos quadrinhos, das páginas dessa história, eu fiz com caneta pincel e não com pincel mesmo. Então, para ter uma continuidade, eu vou continuar na caneta pincel. Em algum momento, talvez, se precisar de mais detalhe ou precisar me preocupar mais com os detalhes, eu pego o pincel de novo. E para fazer a aguada, eu uso o pincel. Pois é, Guto, sumiu aí. É isso. Pelo menos chegou aqui para essa edição final. Final de temporada. Não precisa necessariamente ser o final final, mas é o final por enquanto. Né? Da mesma maneira que essa história do isolamento. Eu parei por mais ou menos um ano, né, esperando aqui o final dela voltar para mim, aparecer para mim. Quem sabe aparece para mim alguma ideia de como continuar fazendo isso aqui de um jeito que eu acho que dê. João, você falou aí que você está desenhando com o pincel. Como vai essa experiência de desenhar com o pincel? E antes de desenhar com o pincel, com o que você estava desenhando antes de começar a desenhar com o pincel? Essa história que eu estou fazendo vai ter diversas outras páginas, João. Ela já tem diversas outras páginas. Se você procurar na internet, no blog da Companhia das Letras, uma seção que chama Diários do Isolamento, você vai encontrar diversos diários de escritores, de poetas, de quadrinistas, no meu caso. E semanalmente
as pessoas iam fazendo novos capítulos, novas entradas falando da experiência delas no isolamento e na pandemia. E então, no ano passado, quase inteiro, eu fiquei desenhando o diário do isolamento. E tá tudo lá ainda. Na internet, né? Na internet em geral tem essa coisa de tipo, você põe lá e fica lá, vive para sempre. Então, as páginas que eu já desenhei, que tem quase umas 70 páginas, estão lá ainda. Você vê, a última coisa que eu coloquei na internet, do Diário do Isolamento, né, quando acabou o Diário do Isolamento no ano passado, eu estava relatando a minha participação na CCXP do ano passado, que ia acontecer virtualmente, e eu fui presencialmente até o estúdio, fiz um teste de Covid, primeiro teste de Covid que eu fiz durante a pandemia. Para gravar no estúdio uma conversa que eu ia fazer entrevistando, uma primeira conversa entrevistando o Jeff Smith do Bone e uma segunda conversa entrevistando o Matt Fraction, que faz o Casanova comigo, mas além disso faz diversos outros gibis que também ele é bem famoso, como Sex Criminals, que sai aqui em português pela Devir, e diversos quadrinhos da Marvel que ele fez durante os anos, como o Homem de Ferro. Muito das coisas que ele escreveu do Homem de Ferro saíram ao mesmo tempo que começaram a sair os filmes do Homem de Ferro. E recentemente, né, essa semana passada, começou na Disney Plus lá a sair a série de TV do Gavião Arqueiro, com o Gavião Arqueiro mesmo, Clint, e com a Kate Bishop. E essa série de TV é muito baseada no gibi do Gavião Arqueiro que o Matt Fraction escrevia. Então, só para falar quem é o Matt Fraction. E aí, no ano passado, eu fui fazer essa entrevista, conversar com o Jeff Smith e conversar com o Matt Fraction, e fui presencialmente no estúdio da CCXP para fazer essa gravação de Zoom com eles. E foi a última experiência que eu coloquei no Diário do Isolamento, que está lá no blog da companhia. Mas tem diversas outras coisas. Quando, né, quando a gente sabia muito pouco da pandemia e toda semana era diferente, toda semana tinha uma novidade, toda semana tinha uma nova angústia, uma nova esperança, uma nova descoberta, uma nova tragédia. Então, naquela época, toda semana a gente estava descobrindo como viver nessa pandemia, e eu estava registrando a minha experiência passando por todas essas descobertas. Boa noite, Ricardo, que chegou agora. Deixa eu ver, o Guto perguntando o que fazer para os pelos do pincel não ficarem arregaçados. Bom, uma das coisas que dá para fazer para ajudar a cuidar do pincel, para ele durar mais tempo, é tomar cuidado. Deixa eu ver se eu coloco aqui. Tomar cuidado, deixa eu ver, aqui, para não mergulhar o pincel inteiro no pote de nanquim, para que o nanquim não chegue aqui nessa parte de ferro que segura as cerdas. Porque aí o nanquim começa a entrar aqui dentro, e aí ele começa a endurecer aqui, e aí ele começa a rachar, os pelos aqui perto da base. E aí já era. Se isso acontecer, aí o seu pincel começa a abrir, e aí não tem o que fazer. Então, o negócio é aprender
ou a mergulhar o pincel sem ir até o fundo, ou usar algumas coisas que não sejam só um pote de nanquim. Por exemplo, eu uso esse godê aqui para colocar o nanquim para ficar mais fácil de ver quanto nanquim eu ponho no pincel. E aí você não deixa o nanquim entrar dentro da estrutura metálica. Isso é um jeito que ajuda a manter o pincel. Outra coisa é que o pincel ele é feito de pelos, pelo é que nem cabelo, né? Se você não lava o seu cabelo direito, ele fica seboso e estraga, né? Então o pincel você também tem que cuidar que nem cabelo. Tem gente que usa shampoo e eu uso é tipo um sabonete especial de lavar pincel que tem para vender na Casa do Artista ou na Pintar, que é feito para você umedecer, ele fica meio uma pastinha e você passa assim com a mão, você passa com a mão e dá uma esfregada assim, que nem você esfrega sabão. Antes disso eu fazia com sabão líquido. E você limpa as cerdas também. Então tem que cuidar que nem o cabelo. Mas eventualmente o seu pincel vai desgastar. E aí você vai ter que comprar outro pincel. Se você cuida do pincel, ele dura mais, mas eventualmente ele vai desgastar e você vai precisar de outro pincel. E aí você pode usar esse pincel que já está mais desgastado, arregaçado, que nem você falou, para pintar grandes áreas de preto. E aí você não precisa se preocupar tanto se você mergulha inteiro, se põe muita tinta. Ele está lá para isso. Vamos lá. Laubeck perguntando: Fábio, vi que você desenha amigos nas suas histórias. Achei isso sensacional. Você também desenha pessoas desconhecidas e estranhas que passaram uma única vez na sua vida e chamaram atenção? Sim, eu acabo desenhando. Se a pessoa chamou atenção, às vezes ela pode chamar atenção de um jeito que eu acho, de um jeito que inspira alguma coisa, alguma história. Então, pode ter falado alguma coisa que eu posso usar, e às vezes o que as pessoas falam viram diálogos em personagens que não são elas, mas falam o que elas falaram, né? E às vezes dessa maneira você pode pegar coisas que diversas pessoas falaram e um personagem representa a semelhança entre essas diversas pessoas, a semelhança do pensamento dessas diversas pessoas. Às vezes você pega a aparência de alguém que te interessa e você cria um personagem que tem traços semelhantes com alguém que existe, mas que não necessariamente você está desenhando a pessoa que existe. Então, eu não só desenho pessoas que são super amigos e tal, mas às vezes os amigos eles carregam mais do que só essa coisa da aparência, né? Então, é por isso que quando eu coloco alguém que eu conheço, é porque eu consigo. Acho que eu consigo transmitir aí, colocar no papel, não só uma aparência, mas uma personalidade e sei lá, uma impressão do que eu acho da pessoa. E isso carrega aí uma mais essa impressão, esse sentimento, essa emoção. E aí os leitores, eles reconhecem esses sentimentos sem saber que eles foram transmitidos porque aquele desenho é baseado em alguém que eu conheço, é baseado em alguma coisa que eu vi, que eu vivi, que me contaram.
Assim. Ah, falando em pincel, tem uma marca específica que você recomenda. Bom, eu uso um pincel da Winston & Newton, da série 7, que uma série de pincéis para aquarela que a Winston & Newton fabrica. Eu uso normalmente dessa série 7, eu uso o número 2, que quer dizer que esse é o tamanho do pincel aqui, é o 2. Tem uma outra marca além da Winston Newton, que é a Rafael, que tem um pincel também que as pessoas usam bastante, que também é legal. Não é o mesmo número. Bom, em algum lugar na minha zona, eu tenho um pincel Rafael, que eu comprei, porque pincel também é isso. Às vezes é difícil de achar um bom pincel, então eu compro vários e deixo eles guardados. Mas aí depois eu tenho que achá-los. E na zona tá tudo perdido. Mas é só vocês procurarem aí pincel de aquarela Rafael e vocês vão ver. Ou pincel para quadrinhos Rafael, Rafael com PH. E aí vocês vão ver qual é o pincel. Muita gente usa esse Rafael. Inclusive eu tenho que começar a procurar mais do Rafael e treinar. Porque realmente, assim, com o passar dos anos, os pincéis da Winston e Newton não são mais o que eles eram antigamente. Não duram tanto e parece que às vezes não seguram tão bem a ponta. Então, conheço umas pessoas que deram uma migrada do Winston e Newton, da série 7, para o Rafael. Mas tem outras marcas. Eu gosto desses pincéis que tem essa coisa de serem gordos com uma ponta fininha, porque aí se eu aperto, se eu pego, ó, se eu faço, eu pego e dou uma mexida no pincel, ele pode ter um traço grosso e aí eu continuo mexendo e ele volta a ter um traço fino. Então, eu gosto dessa possibilidade de fazer o pincel seco e fazer o traço constante, uniforme. E fazer tudo isso com o mesmo pincel ou com a mesma caneta pincel, para mim, eu acho legal. Então, como eu falei, quando foi que eu falei? Com quem que eu estava falando? Não sei se era quando eu estava falando com o Felipe Portugal, que no começo eu cheguei a usar, quando eu descobri pincel, eu usava um pincel tigre qualquer. Eu acho que era na live da semana passada. E aí era um pincel grosseiro que eu não conseguia ter uma ponta fina. E aí depois, quando eu e o Bah, a gente descobriu que existia a Art Comics, que era um desses primeiros lugares onde tinham agentes que negociavam para os desenhistas desenharem super-herói, a gente via, sei lá, umas páginas do Deodato, da Mulher Maravilha, na época que ele desenhava, nos anos 90, e falavam que ele usava um pincel 000, super fininho. Então, em vez de ter um pincel grosso que fazia o grosso e o fino, ele usava um pincel que só fazia o fino e era tudo super fino, cheio de detalhe. E aí também fiquei desenhando durante alguns anos com um pincel 000 super fininho. E aí nesse sentido tem várias marcas que como ele já é fininho, então você não precisa que ele faça a ponta já é fina. Outra coisa é que esses pincéis que eu estou falando, eles não são baratos. Tem pincéis mais baratos, tipo esse do Keramiki, que o João Crepaldino mencionou nos comentários. E às vezes o pincel mais barato, ele não dura tanto tempo quanto o pincel caro, mas para treinar, praticar, melhor praticar com vários pincéis baratos do que praticar com vários pincéis caros, né? Então,
precisa começar com um pincel que vai ser caro. Primeiro, vê se o seu negócio é desenhar com pincel. E aí depois você gradualmente vai investindo. Olha, Thales, às vezes depende da tinta, né? Depende essa daqui, ó, que tem essa bundinha cinza, essa bundinha gordinha aqui, essa caneta pincel, eu compro eu compro o refil, porque é muito difícil de colocar um nanquim qualquer dentro do refil aqui da bundinha, porque é difícil o acesso ali, não é só um buraco normal. Então, vale mais a pena ficar comprando o refil. Tem uma outra caneta pincel que tem só um tubinho de refil dentro. Essa é mais fácil de pegar um nanquim normal e encher o tubinho com o nanquim normal. E aí eu uso o nanquim que eu uso normalmente. Hoje em dia eu estou usando um Talens. Mas eu já tive aí um tubinho do Winston e Newton também. E eu sei que o Rafa Albuquerque usa o nanquim que tiver na frente. Pode até ser um gato preto qualquer aí que ele está usando. E porque essas canetas elas aguentam, elas não vão entupir com um nanquim normal. Luiz, boa noite, Luiz. Eu tô tentando jogar menos desse Wonderbox. Agora que eu terminei na semana passada de construir um mundinho para as pessoas jogarem, e aí pronto, publiquei o mundinho e meio que dei uma desencanada. Ajudou que eu tive um final de semana cheio de coisas e aí, sem tempo livre, não dá para preencher com videogame. Cadê? Alguém perguntou? Ricardo Alencar. Sim, o pincel Rafael é esse 8404 que tem o cabo laranja na ponta. Sim, é esse mesmo. Os tamanhos, eles não são exatamente iguais ao da série 7 da Winston e Newton. Então, eu, por exemplo, uso o pincel número 2 da série 7, mas o Rafael, eu acho que eu uso o 1, porque ele é mais gordinho e o 2 fica muito grande, não segura tão bem a ponta. Não lembro direito, eu precisaria achar. Mas é isso, tem que testar. Mas essa é a marca aí do Rafael, que é esse pincel para aquarela deles, é essa série 8404. Mas geralmente os Rafaéis não são tão com uma cerda tão comprida assim.
é, Thales, ó, eu recarrego com Nanquim normal e tem funcionado. Mas essa caneta aqui eu compro o refil mesmo. Dá menos trabalho. E como eu quase que só uso essas canetas para fazer rascunhos e desenhos e não sei o quê, também não uso muito, então também não fico comprando um monte de refil. Não preciso de um monte de refil. Uma coisa legal de fazer um desenho com um pincel ou com uma caneta pincel é que meio que você começa a olhar para o seu desenho. Eu vejo esse desenho que eu fiz a lápis aqui, que eu fiz essas linhas todas, e aí o pincel, porque ele tem essa coisa do grosso e fino que eu falo, você começa a olhar todos esses traços do lápis e você começa a praticar, pensar que alguns traços vão virar umas manchas, que não tem que ficar contornando tudo. Né? Às vezes eu vou fazendo uma mancha e a mancha funciona melhor do que ficar contornando tudo. E aí é meio que bom, é uma coisa que eu não consigo. Eu ainda não me acostumei quando eu estou desenhando digital, mas essa coisa de desenhar no papel, você sabe, você vê, enxerga o tamanho do seu desenho. Né? Então, você sabe qual é o limite do detalhe que você consegue colocar com a sua caneta pincel enquanto você está desenhando. Sabe que não adianta colocar mais desenho, mais detalhe. Por exemplo, nesses rostos aqui dessas pessoinhas, porque esse é o tamanho do meu pincel. Não vai dar pra. Não adianta eu chegar mais perto, que o máximo que eu posso colocar de detalhe nesses olhos é serem umas bolinhas, uns pontinhos. Talvez um outro risquinho aqui para colocar uma sobrancelha e só. Que bom que tá todo mundo de máscara. Que aí eu não tenho que ficar pensando se dá para colocar uma boquinha, se dá para colocar uma barbinha, no caso, se eu estiver desenhando aqui o bar. Se eu coloco a barbinha, esse cabelo moicano do bar, ele vira só. Quase que um bando de risquinho aqui. Ó, aqui dá para colocar um pouco mais de detalhe, mas aqui é só isso. O meu também. Aqui é meio que só a direção. Mais detalhe é só no mais perto. A mim, foi você que fez 20 e poucos anos na MTV? Se sim, você chegou a desenhar alguma história baseada nela? Bom, a mim,
Não fui eu que fiz o 20 e poucos anos da MTV. Na verdade, foi o Bah, né? E não, a gente nunca desenhou uma história baseada na experiência do Bah no 20 e poucos anos, né? Faz 21 anos que isso aconteceu. E naquela época a gente ainda estava começando a fazer quadrinhos, ainda se dividindo muito em fazer quadrinhos e milhões de outros frilas, porque a gente não estava produzindo muito e o mercado de quadrinhos naquela época aqui no Brasil ele era muito pequeno, e não tinha nem oportunidade para produzir mais. Então, não fizemos histórias baseadas naquilo. E aí, as coisas mundanas da nossa vida cotidiana naquela época inspiravam mais. Encontrar bares que a gente gostava, conhecer pessoas novas nos bares, esse tipo de coisa acabou. Isso entrou muito mais nas nossas histórias daquela época do que a experiência de participar de um reality show. Guto, você tem uma encomenda para fazer e tá aí travado faz 2 semanas. Bom, você pode tentar fazer aí qualquer desenho, outro desenho. Pense em alguma coisa que você queira desenhar, dá uma desenhada, vê se destrava. Ou se começar a apertar o tempo, você vai precisar ver o que você consegue fazer mesmo estando travado. Né? E aí que você começa, sei lá, a desenvolver o seu lado mais profissional. Né? O lado profissional do artista é desenhar mesmo quando não está inspirado, desenhar mesmo quando não curte o trabalho, desenhar mesmo quando está se sentindo travado. E aí, às vezes, você pode não ficar satisfeito com o desenho, mas a pessoa para quem você está fazendo o desenho pode gostar, porque o desenho ficou pronto. Né? E as pessoas que pedem desenhos, né, normalmente elas não sabem desenhar. Se elas soubessem, elas fariam o desenho elas mesmas. Então elas não têm esse mesmo preciosismo que você. Para elas, essa coisa do desenho existir, em si só já é uma mágica. E então existe aí o desenho que você faz, que você fica satisfeito, mas existe também as situações onde você tem que fazer o desenho que você não vai ficar satisfeito, mas você cumpriu o seu papel, você cumpriu a sua encomenda. E é aí que a gente vai praticando esse lado profissional de ser um desenhista profissional, né? O cara que faz por encomenda quando encomendam, né? Não importa se tiver sol, se estiver chovendo. Se estiver em São Paulo, se estiver no Rio, se estiver em Recife, se estiver em Campinas, né? É isso que é ser um desenhista profissional. E aí, às vezes, a gente faz uns desenhos sem estar com vontade, às vezes a gente está com ressaca, às vezes a gente está com dor de barriga, às vezes a gente está com fome, né?
Eu tenho um aqui, cadê? Tava aqui, a mão. Esse aqui é o Pocket Brush da Pentel. É que nem esse aqui, só que esse aqui é mais fácil de achar. E esse aqui tem o que eu falei lá, que aqui dentro dele é mais fácil, porque tem só um tubinho, ó. Inclusive esse aqui tá vazio. É só tirar o tubinho e colocar. Eu uso uma seringa, coloco o nanquim aqui e volto a usar. E que nem o Thales falou, que tem também o Color Brush, uns mais para aquarela, assim, uns que vêm sem tinta dentro, só vem branquinhos. Esse também dá para usar. Esse não aguenta a ponta tanto tempo, mas é fácil de achar. Ah, vamos lá. Se eu sempre trabalhei com ilustração, ou já trabalhei com outra área? Eu quase sempre trabalhei com algo relacionado com ilustração, né? Quando eu estava na faculdade, eu trabalhei uma época como eu trabalhei com museologia, então eu era guia turístico de museu, na verdade, na Bienal, né? Então, duas edições da Bienal de São Paulo, de artes, eu trabalhei como monitor, como guia turístico. Então, eu ficava lá, levando turmas para passear pela Bienal, falando sobre os trabalhos, né? Na Bienal de 96 e na Bienal de 98. E nesses trabalhos eu não tinha que desenhar nada, eu só tinha que falar sobre arte. Eu acho que esse foi o trabalho sério, assim, mais distante de desenho, de desenhar mesmo, que eu já fiz, porque tinha uma época que eu dava aula de dança, mas não era assim um trabalho. Eu criei uma turma de aula de dança porque eu conheci um bando de gente que não queria ir numa escola de dança para aprender. E aí eu peguei uma amiga minha que sabia dançar e eu sabia dançar e a gente ensinava uma vez por semana. Isso durou tipo um semestre. Mas como, enfim, como eu fazia por gosto, eu não acho que conta. Mas eu também não tinha que desenhar. Pensando se o Bá lembrar de alguma coisa que a gente tenha feito que não tenha desenho, ele me conta aí, eu falo. O Bá trabalhou nessa época do 20 e poucos anos. O Bá estava trabalhando na Vetor Zero, que é uma empresa de efeitos especiais aí, de computação gráfica, e ele estava fazendo, sei lá, render de uma laranja ou algo assim. É um negócio de programação, de animação, 3D, de 3D, né? Tá fazendo uma laranja 3D e fazendo a textura da laranja 3D e coisas assim. Então, ele também não tinha que desenhar, ele tinha que modelar no 3D, que não é igual a desenhar, a modelar com massinha, assim, é outra coisa. Então, eu acho que foi o mais longe que o mais não desenho que ele fez. Ah, é. O Bá também já trabalhou na revista da Paparazzi, que era uma revista de fotografia. Ele ajudava a fazer o design, a ficar montando a revista, né? Então, era um trabalho mais de editoração, assim. Quando eu trabalhei durante um mês no Notícias Populares. E aí também, além de desenhar umas dúvidas de sexo que as pessoas mandavam para Notícias Populares, eu tinha que montar uns infográficos, e às vezes era só montar umas tabelinhas, colocar lá um título, dados e coisa assim, algo de designer, assim, trabalho de designer no jornal, e também não tinha a ver com desenhar. Mas em geral, a gente acabou encontrando diversos trabalhos em que a gente tinha que desenhar.
como esse do Notícias Populares, a maioria das vezes eu tinha que só ilustrar as dúvidas de sexo ou alguma coisa mais escabrosa, ou fazendo storyboard para propaganda, ou fazendo ilustração para revista infantil, como a Recreio, na qual a gente trabalhou por mais de 6 anos, ou desenhando para jornal mesmo. Então, a gente sempre foi procurando trabalhos que tinham a ver com ilustração. Fábio, você tem alguma dica para fazer o boneco do fanzine de forma mais rápida? Boneco do fanzine é. Pô, João. Boneco do fanzine, você quer dizer o boneco do fanzine para tirar um xerox, para fazer cópias no papel assim? Você tem que encarar o fanzine, ai, dessa maneira. Pera aí. Voltei. Voltei com exemplos práticos. Esse é um fanzine do 10 Pãezinhos que eu e o Bá fizemos. Né? No caso, esse aqui é o primeiro capítulo do Girassol e a Lua, do que viria a ser o livro do Girassol e a Lua, quando a gente fazia no fanzine, né? Então, o que você tem que pensar, João, é que, ó, isso é um A4 que a gente dobrava e fazia o fanzine. Então, a gente tem que montar a primeira página com a última página, e aí a segunda página com a penúltima página, e assim por diante. Então, no seu papel, ó, a primeira capa, a capa da frente fica no mesmo papel que a capa de trás. E aí, aqui, a segunda capa, você vai encaixar com a penúltima página, e aí, a primeira página, você vai encaixar com a antepenúltima página, e assim por diante. Né? Então, é assim que você monta. Você vai montando o seu boneco pensando nessa coisa, primeira com a última, segunda com a antepenúltima. E como você vê, você pega uma página sulfite e você dobra no meio, você vai conseguir quatro páginas. Então, o seu fanzine precisa ser múltiplo de quatro, para não chegar e faltar uma página, ou sobrar uma página e de repente ter uma página branca no seu fanzine. Então, isso você acaba evoluindo e transferindo para quando você fizer um livro, né? O livro vai também precisar ser múltiplo de quatro, ou no caso dos livros, você acaba tendo que fazer livros que são múltiplos de 8 ou múltiplos de 16, porque as gráficas elas costumam usar um papel grande, tem uma boca grande de entrada das máquinas,
Então cabem várias páginas no mesmo papelzão, que depois são cortadas. E aí então, para economizar papel, as gráficas elas meio que colocam lá cadernos onde cabem 16 páginas lá. E então, 16 páginas são o seu caderno. E aí depois você pensa no livro de 16 em 16 páginas. E aí, mais 16 também é múltiplo de 4. 8 também é múltiplo de 4. Então, é essa coisa para não ter as páginas sobrando, né? Então, ó, isso aqui é um fanzine e foi assim que a gente foi treinando para que, ó, o fanzine não tivesse nenhuma capa branca, nada branco atrás, ó. Esse daqui, ó, no, durante o Girassol e a Lua, que a gente começou a fazer logo depois que a gente voltou de San Diego pela primeira vez. A gente estava tão empolgado de ter ido para San Diego que a gente pegou uns desenhos com umas pessoas e a gente colocava esses desenhos nas capas de trás. Então, ó, a capa de trás do segundo número do fanzine do Girassol e a Lua tinha um desenho do Mignola. A capa número do terceiro número tinha um desenho do Jeff Smith. A capa do quinto número do Girassol e a Lua tinha um desenho do Aragonés, que muito mais internacional e poliglota do que o Jeff Smith ou o Mignola, perguntou, se interessou com essa coisa de que eu e o Bá fazemos fanzine no Brasil, perguntou qual era o nome do fanzine, viu qual era o logo do fanzine, né, que a gente mostrou para ele. E aí ele fez o Gru rasgando o logo do fanzine e a gente colocou na capa. O sulfite que você vai usar pro fanzine, tanto faz. Arranja o sulfite e tira a xerox e vê se fica muito transparente. Talvez você precise de um sulfite mais grosso, mas se não ficar transparente, tá bom. Olha, no caso daquele Girassol e a Lua que eu mostrei, a última página é junto com a contracapa, porque esse número aqui tinha mais páginas, então tinha um número ímpar de páginas do primeiro capítulo. Mas em geral a gente colocava algum outro desenho, alguma outra coisa. A gente criou uma seção de cartas na época. Então a gente colocava outra coisa. E aí, só para o primeiro capítulo que a gente precisava de mais páginas, a gente usou a terceira capa. Mas ó, você vê, aqui ó, esse é o 5, nosso gibi independente que a gente montou do mesmo jeito que a gente monta os fanzines, imprimiu aqui no Brasil, vendeu aqui no Brasil e nos Estados Unidos e na Grécia e pelo mundo. E foi o nosso primeiro Eisner, foi de melhor antologia por este gibi aqui, que a gente imprimiu no Brasil. Né? Então, a capa. A gente aproveita, às vezes dá para aproveitar, ó, que a capa é um desenho de página dupla do Grampa, né? E aí tem os capítulos que a Beck desenhou, os capítulos que eu desenhei, os capítulos que o Bá desenhou, que o Vasilis desenhou. Né? Ó, aqui, ó, outro gibi independente que a gente fez com o nosso conhecimento do fanzine, que a gente aprendeu fazendo fanzine, que era o Ateliê, em que a gente também fez uma capa dupla. E aí a gente fez as histórias dentro, né? Pensando lá, ah, o que vem na segunda capa? Qual é a primeira página? Com espaço, talvez, para colocar uma dedicatória, colocar um autógrafo, né? E informações de bibliografia e links de sites e coisas assim no final. Bom,
Esse foi o Kit Quadrinho Independente. Por Fábio Moon e Gabriel Pá. Luiz perguntando quais festivais você costuma ir pelo mundo. Bom, eu costumo ir em festivais em que eu sou convidado, porque tudo é muito longe e então o único festival que foi, na verdade, a exceção, foi onde eu e o Bar, a gente investiu o nosso esforço, as nossas energias e o nosso dinheiro, foi ir para San Diego, para Comic Con original, porque lá era onde, durante muito tempo, era o único lugar onde você encontrava quadrinistas de todo o mundo que iam lá para mostrar os trabalhos, para descobrir coisas do mercado americano. Então, durante muito tempo, fora do Brasil, a gente só ia para San Diego. E aí foi só, tirando uma exceção em 2002, quando a gente foi para Espanha, para participar de uma exposição sobre quadrinho brasileiro que teve na Espanha. E aí a exposição era em Madrid. E aí a gente foi, e depois a gente foi para Barcelona, porque a gente conheceu um editor em Madrid. E a editora era em Barcelona. E a gente foi para lá. Acho que era Norma, a editora. Mas fora isso, em 2002, só a partir de 2009, acho que 2009 ou dois, que a gente começou a ir para outros lugares do mundo. Você não foi para Bolívia em 2009? Foi em 2010? Então só a partir de 2010, você vê. A gente começou a ir para convenções em 96. Só em 2010 que a gente começou a ir para outros lugares que não fossem San Diego, fora do Brasil. Porque, né, a partir de 2002, a partir de 2003, a gente começou a ir para o FIC, em Belo Horizonte. Mas aí só em 2010 que o Bah foi para Bolívia, para uma convenção na Bolívia. Eu e o Bah fomos para Portugal, para uma convenção em Beja. E aí a gente foi para Rosário, na Argentina, para Crack Bang Boom. E a gente foi para Londres, para um festival literário, no South Bank Center de Londres. E a gente foi para Convenção de Nova York também em 2010, pela primeira vez. Mas, naquela época, o nosso foco era produzir quadrinhos e arranjar editoras, arranjar publicações. Então a gente focava em San Diego porque era onde tinha todas as editoras do mercado americano, que foi o qual a gente focou, né? Então, quando a gente começou a focar em publicar fora do Brasil, a gente só falava inglês, além de português, então a gente focou no mercado americano e San Diego era a única convenção, acho que é ainda a única convenção nos Estados Unidos, onde vão todas as editoras, quase todas as editoras. Então, é onde tem o quadrinho autoral, o quadrinho alternativo, o quadrinho independente e o quadrinho mainstream. Então, a gente focou em San Diego por causa disso. E porque a internet ainda estava começando, né? Hoje em dia, por mais que eu acho que essa experiência de ir para convenções é super legal, não é um pré-requisito. Você pode mostrar o seu trabalho e arranjar trabalho, arranjar oportunidades em publicações no exterior, mostrando seu trabalho pela internet.
Esse caminho já foi aprendido tanto por outros artistas como pelos editores, pelas editoras. Descobrir trabalhos na internet. João, voltando para o fanzine. Como vocês faziam para grampear do lado do fanzine? A gente fazia o seguinte: a gente grampeava com um grampeador normal, aberto, com o um papel em cima de uma pasta polionda. Pasta de plástico. E assim os furinhos furava a pasta atravessando pelo papel. E aí depois a gente ia e dobrava com os dedos todos os grampos do fanzine. Então, durante todo esse ano do Girassol e a Lua e do fanzine, no começo, no, em 96, 97, era aí, grampeando num plástico para atravessar o papel e aí ficavam os grampinhos assim e você dobrava com a mão. Depois, eventualmente, em 2000 ou alguma coisa assim, a gente comprou esse grampeador que é maior e aí o papel entra aqui inteiro. Então, você pega o papel e você enfia o grampeador, ele vai até o meio e aí você grampeia normal. Mas isso foi só em 90, só em 2000. A primeira leva de fanzines foi dobrando na mão. Dá para achar o quê, João? O que que você está perguntando? Se dá para achar pasta ou esse grampeador grande? Esse grampeador grande tem na Calunga. Pasta de plástico também. Albeck, que bom. Espero que você aproveite essas dicas de fazer fanzine. Mas também a internet hoje em dia ajuda muito, porque é isso. Ainda mais nesse tempo de pandemia, mostrou como a gente tem que conseguir se virar com as ferramentas que a gente tem na mão. Então, se a gente está todo mundo isolado, sem poder sair e mostrar seu trabalho para as pessoas, a internet chegou neste momento para mostrar como você não precisa sair
Você consegue mostrar. Se você não puder sair, você consegue ainda mostrar o seu trabalho para as pessoas. Você pode não ter o feedback cara a cara, mas às vezes você tem mais feedback, né? Às vezes seu trabalho chega mais longe pela internet do que no fanzine, né? Mas é uma distância virtual e você não tem essa noção de, tipo, talvez você chegue mais longe, né? Mas a internet tem esse potencial e algumas vezes eu e o Bah fomos pegos de surpresa com esse potencial da internet, né? Ainda mais quando a gente fazia alguma coisa que tinha outra língua ou que estava em inglês. E por estar em inglês era mais fácil de ser entendido em vários países onde inglês não é a língua oficial, mas as pessoas falam mais inglês do que português. Né? Então, a internet acabou nos conectando com diversas partes do mundo. E meio que por isso que eu e o Bar, a gente continua tendo todos esses canais virtuais, né? A gente continua usando Twitter, continua usando Facebook, continua usando Instagram, continua com o canal no YouTube, continua fazendo live no Twitch. Vai saber da onde vai chegar a conversa e um contato inusitado, né? Foi através do Facebook que muita gente entrou em contato com a gente para viajar pelo mundo, né? Voltando um pouco para essas viagens pelo mundo. Foi através do Facebook que o pessoal de Angola entrou em contato com a gente acabou indo para uma convenção em Angola. Foi através do Facebook que as pessoas entraram em contato para a gente ir para a Índia. Né? Acho que mesmo Beja, quando a gente foi para Portugal, o contato todo foi feito pela internet, pelo Facebook. Então, por mais que hoje em dia eu não tenha nenhuma paciência mais pro Facebook, ele está lá ainda. Porque vai saber das pessoas que ainda usam muito o Facebook e descobrem o nosso trabalho através das nossas páginas lá, ou através do que a gente coloca no Twitter, ou através do que a gente coloca nas lives. Então, a gente nunca sabe aonde a internet vai chegar, né? Então, a gente pode ficar com essa sensação de que não chega a lugar nenhum, mas às vezes chega, né? Vai saber, só dá para saber testando, dando a cara para bater, colocando aí o trabalho à vista das pessoas. Tanaka perguntando aqui, Fábio, se você tivesse um fanzine pronto, fosse no começo de carreira, como você faria para mostrar para um editor? Mandaria para o e-mail dele ou uma mensagem no Twitter? Mandaria para uma editora maior, uma editora menor? Olha, se você quer, imagina arranjar um emprego na editora maior, você pode mandar o seu fanzine para um editor na editora maior. A maioria das editoras tem lá um endereço no livro e você pode mandar o seu fanzine pelo correio nesses endereços, né? A maioria das editoras hoje em dia tem o site ou o e-mail na publicação. E aí, se não tiver o e-mail na publicação, no site você vai descobrir um e-mail de contato. E às vezes você pode mandar um PDF, você pode mandar o link para se a história estiver toda online. E às vezes os editores eles têm uma presença online, e se eles não têm,
aí você escreve para a editora, para o lugar, né? Para a editora e manda lá. Mas normalmente, às vezes você sabe quem é o editor, manda endereçado para ele ou para ela. E se você souber de um evento onde essa pessoa vai estar lá, aproveite essas oportunidades de encontrar pessoas para mostrar seu trabalho também, né? Mas você tem que pensar para quem você está mostrando seu trabalho e o que você quer com isso. Então, por exemplo, se você, eu e o Bá, a gente chegou uma época, sabe, a gente não mostrava. Quando a gente percebeu que a gente não queria desenhar super-herói, porque a gente queria escrever as nossas próprias histórias, a gente parou de mostrar as nossas páginas para editores da Marvel e da DC, né? A gente encontrava com editores em San Diego e mostrava para, sei lá, o editor da Vertigo, porque na Vertigo tinham histórias autorais em que você podia escrever suas próprias histórias. E então, na Dark Horse, onde a gente publicou, também tinham editores, histórias autorais. Então a gente foi conversar com editores da Dark Horse. Então, quando a gente percebeu que a gente não queria só ficar desenhando histórias de super-heróis, que a gente cresceu lendo e achou no início que, nossa, é isso que eu quero fazer, porque a gente viu que era um caminho possível, né? Nos anos 90, quando os primeiros brasileiros começaram a desenhar super-herói, a gente viu, nossa, esse é um caminho possível, você pode desenhar super-herói, trabalhar com quadrinhos. Mas a gente tentou esse caminho e percebeu que, tipo, putz, a gente não quer desenhar super-heróis que a gente adorava quando a gente era moleque. A gente quer desenhar outras coisas, quer desenhar relacionamento, bar, ressaca, né? Corações partidos, outras coisas. E aí a gente focou nas editoras que publicavam esse tipo de história. As pessoas, né, os editores, eles sempre vão precisar de novos trabalhos, sabe? Eles sempre estão na procura de desenhistas, de roteiristas, de autores. Então, se você não for um mala, se você não for inconveniente, se você não exigir coisas assim, tiver paciência, tiver seriedade com o trabalho, souber ouvir, se você tiver cara a cara, souber ouvir críticas, eles estão. Isso faz parte do trabalho deles. É olhar o trabalho das outras pessoas e procurar trabalhos que se encaixem no que eles publicam. Tanaka, no caso da Vertigo, não era um portfólio review. Era um portfólio review, sim. A gente fez diversos portfólio reviews em San Diego. Alguns eram mais agendados assim. Tinha lá um espaço que, inclusive, uma das últimas vezes que a gente foi para San Diego, a gente foi dar uma passeada, porque a gente tinha mais tempo livre, e a gente encontrou que ainda tem um lugar lá onde tem várias editoras
marcando portfólio reviews e as pessoas ficam lá na fila esperando a vez delas. E a gente fez isso com a Dark Horse diversos anos, mostrando as páginas que a gente estava produzindo aqui no Brasil e coisas assim. E eventualmente, essa coisa de mostrar as páginas para o pessoal da Dark Horse e para outras editoras lá nos Estados Unidos acabou levando a gente para um editor falando: olha, tenta mostrar isto aqui para editor na Vertigo que chama X. E aí esse era o Bob Schreck. E aí a gente foi procurar o Bob Schreck no estande da DC e marcamos horário e começamos a mostrar para ele também. Então, não era uma coisa de uma fila com horário, mas era assim, você marca o horário e volta lá. E voltamos lá para mostrar os trabalhos na Vertigo a partir de, sei lá, 2001. E só em 2006 que a gente começou a mandar ideias para o que acabaria virando o Day Tripper. Né? Então, de 2001 até 2006, a gente ficava mostrando páginas do que a gente estava fazendo. E a partir de 2002 até 2006, a gente focou em produzir as coisas que a gente estava investindo na nossa carreira aqui no Brasil. A gente percebeu que era isso que chamava mais atenção lá fora, as histórias que a gente desenhava também, porque a gente percebeu que quando a gente tinha tesão pela história, o desenho ficava melhor e a gente tinha muito tesão por contar as nossas próprias histórias. E isso estava chamando atenção e a gente focou: tá bom, então vamos produzir histórias aqui para o Brasil. Produzimos histórias para o Front, produzimos histórias para o que virou Crítica e os outros 10 pãezinhos. E foi isso que a gente ia mostrando ano a ano. Às vezes mandando pelo correio, porque não dava para ser lembrado pelo mercado americano só uma vez por ano, um dia no ano, então tinha que produzir as coisas aqui e mandar pelo correio mesmo, antes dessa normalização da internet, né? Hoje em dia eu mandaria por e-mail, né? Mas na época a gente chegou a mandar, pelo menos 1 ano ou 2 anos, a gente mandava as histórias que a gente estava fazendo pelo correio, tirava um xerox e mandava. E é isso. Eventualmente, essa coisa de continuar produzindo mostrou que a gente tinha regularidade, as histórias mostraram que a gente tinha uma qualidade, e aí eles pediram ideias e a gente focou todas as nossas energias para não desperdiçar essa oportunidade e fez o Day Tripper. Lana História. Fábio, você pretende ministrar cursos no futuro? Olha, por enquanto, né, eu pretendo focar em produzir histórias. Então, você vê que até as lives eu vou dar um tempo e parar, que é para focar em produzir histórias. Porque nem todas as histórias eu posso ficar desenhando assim ao vivo, numa live. A maioria eu não posso mostrar antes de sair. Então, eu tenho que focar o meu tempo nessas, né? E aí, quando a gente tem mais tempo livre, aí a gente costuma pensar em um curso que dê para dar. E aí pensa em alguma coisa. Mas hoje em dia eu não consigo imaginar com esse tempo, pelo menos por enquanto, para conseguir terminar essa história nova que a gente está fazendo, né? E é que nem quando eu falei aí, quando surgiu a oportunidade de publicar uma história nossa na Vertigo, a gente teve que se concentrar nisso e colocou todas as energias em fazer o Day Tripper. Agora a gente precisa se concentrar nessas histórias que a gente está fazendo para não desperdiçar essas oportunidades, para não se diluir em milhões de outras coisas e colocar todo o esforço, toda a criatividade nas histórias novas.
E aí, depois que as histórias estiverem prontas, aí, nesse período entre histórias, que é que a gente costuma dar cursos. Senão, os cursos acabam tomando uma energia muito grande da gente e as histórias acabam atrasando. Bom, essa parte da arte final aqui, ela já foi. Agora, o que eu faria aqui é o que tem na parte de cima dessa página, que é aqui, ó, essa coisa do aguado, né? Mas conversar com vocês, acaba tirando um pouco do foco do desenho. E aí, eu desenhei, fiz essa arte final mais devagar. Normalmente eu teria feito essa arte final mais rápido. E aí a gente já está aqui há 1 hora e meia conversando. Então, não sei se eu vou começar agora esse aguado. Não quero começar um negócio que eu não vou conseguir terminar tão cedo. Ainda vai pelo menos mais 1 hora aqui para fazer esse aguado desses dois quadrinhos. E porque eu ia aproveitar e fazer o aguado daqueles quadrinhos ali, né, que já estão com a arte final feita. E então, ó, ensina a montar o aguado. O aguado tá aqui, ó. Tem, ó, meu potinho de aquarela. Tem o cinza que eu uso que tá aqui, que não é parte das tintas que eu uso com frequência, mas é esse cinza. Cinza. Alguém perguntou numa das primeiras lives que eu fiz nessa pandemia. É esse Payne's Gray, cinza de Payne, que é um cinza ligeiramente azulado. Tem essa cara meio de chumbo. Esse é um cinza super legal que eu uso. E aí eu deixo ele aqui e eu diluo aqui. Às vezes eu pego um pouco desse azul, e coloco aqui para dar uma azulada assim, para dar uma gracinha nessa pintura. E eu deixo um papel do lado para ir testando o quanto de aguado tá antes de colocar aqui, né? E aí eu vou fazendo as páginas, né? Que nem essas páginas anteriores que eu fiz, né? Ó, essa aqui era a última página antes do break, antes do intervalo que eu tirei. Ó, foi em 3 de novembro que eu desenhei essa última parte. 3 de novembro do ano passado, né? E que era a página que eu falei. Você vê, eu tô fazendo essas páginas do Diário do Isolamento em cadernos de aquarela da Moleskine, que eu passei o ano inteiro com uma parceria com a Moleskine, e aí eles têm esses cadernos ótimos de aquarela, que eram bons para fazer essa história. E então todas essas páginas eu fiz nos cadernos. Thales, esse aqui, se esse, eu tô tentando chegar no fim do Diário de Isolamento. Eu, que nem eu falei mais cedo, eu interrompi o Diário de Isolamento aqui, 3 de novembro do ano passado, porque eu achava que essa produção semanal, né, ela estava ficando muito repetitiva. Né? A rotina semanal no final do ano passado, né? Na pandemia, ela começou a nos mostrar que a gente estava começando a ficar de saco cheio desse isolamento, onde todos os dias tinham a mesma cara, né? Então você pensa que no final, em novembro, em dezembro, o dia a dia aqui em São Paulo, no Brasil, era de que
a pandemia estava começando a ficar mais leve e começou a ter uma flexibilização pelo Brasil e as pessoas começaram a ficar de saco cheio de ficarem presas em casa e ficarem o tempo todo na internet, falando sobre isolamento. Então, essa reflexão sobre esse período da pandemia começou a se desgastar no final do ano passado. E aí eu achei que uma pausa ia bem para a gente ver o que ia acontecer, as mudanças que iam acontecer com essa iminência da chegada das vacinas. E aí eu dei essa pausa e aí a gente viu que, tipo, coisas mudaram, tudo mudou, né? A vacinação começou, uma nova onda tomou conta do Brasil, a gente fechou tudo de novo. Fechou, né? E eu fiquei enxergando essas mudanças, enxergando essa agonia para chegar a vez de cada um de tomar vacina, onde tinha vacina, onde não tinha vacina, a fila da vacina, a sua vez de chegar de tomar a vacina. E aí depois que eu tomei a minha segunda dose, eu comecei a trabalhar nesse capítulo que é o que eu estou desenhando, que é dessa experiência de tomar a sua dose da vacina, experiência de ter esperado, de tomar a primeira dose, de esperar pela segunda dose, como foi para cada um e o que vem a seguir, né? Então, é isso que essa é a sequência que eu estou trabalhando agora, que eu não estou mais trabalhando do mesmo jeito que eu trabalhava no relato semanal. Então, eu não me sinto mais preso a que cada relato tenha tipo 2 páginas por semana. Então, agora é capítulo vacina. E o capítulo vacina vai ter algumas páginas, vai ter que 8, 6, 8. E aí depois disso eu vou ver se falta alguma coisa, se falta uma conclusão, um epílogo para esse diário do isolamento, vou reler tudo e provavelmente vou escrever aí um epílogo. E aí, quem sabe, né? Com o diário pronto, com esse capítulo da vacinação pronta, com o epílogo pronto, se isso tem cara de livro. E espero que tenha, né? A minha ideia é que tenha cara de livro. Então, a ideia do epílogo é pensar: putz, isso é um livro, como é que esse livro acaba? Como é que essa história acaba? Uma história autobiográfica, uma história sobre a minha experiência pessoal, uma história sobre a vida real. Em que momento da vida real você coloca o fim da história, né? Se é um fim da história para uma história que continua, né? Então, eu estou aqui pensando em como dar fim para essa história, sendo que a vida das pessoas retratadas nessa história vai continuar, né? Estou aqui criando isso aí. Vamos lá, João, últimas perguntas, pode? Pessoas, se vocês quiserem fazer que nem o João e colocarem aqui últimas perguntas, agora é a hora, porque esta é a minha última live do ano, do Monday. Não sei quando eu vou voltar. Semana que vem eu vou fazer uma participação especial e vou me arriscar no grupo de risco, que é essa live que o Orlando e o Spaca e o Tony DiMarco e o Marcelo Martinez fazem no Twitch logo antes de mim. E eles fazem esses desenhos super rápidos de 1 minuto, 2 minutos, 5 minutos, sei lá quanto. Competição de desenho. Então, semana que vem eu vou participar dessa competição de desenho, fazendo esses desenhos mega rápidos, ao contrário desses meus desenhos que demoram 1 hora e meia. Né? Então, mas depois disso, é hora de desaparecer da internet e focar na produção. Então, perguntas, agora é a hora. Se eu estou desenhando Casa Nova agora, eu desenhei o Casa Nova durante um tempão aí, em coisas que ainda não foram publicadas, e eu acabei de receber um roteiro novo do Casa Nova, que chegou no final da semana passada. Então,
Semana passada eu e o Bah fizemos uma nova reunião em Zoom com o Matt Fraction para conversar sobre esse roteiro novo e para conversar sobre a série do Hawkeye lá do Gavião Arqueiro que está passando na Disney, porque afinal de contas é baseado no gibi dele e ele foi no lançamento, foi consultor da série, foi ver umas gravações. Participou dessa experiência surreal que é ver o seu quadrinho, ver algo que você escreveu e desenhou, pular para as telas, né? Sim, eu tenho um roteiro novo que está ali, imprimi. Eu gosto dessa ideia de ter o roteiro papel impresso, que eu posso fazer um thumbnailzinho, um rascunhinho da página do lado. Tenho aí uma nova história para fazer, né? Qual é o trabalho do assistente de vocês? Bom, quando a gente tem assistente aqui no estúdio, a gente tenta ter assistente para conseguir focar em certas partes do trabalho. Então, a gente pega parte do que a gente faz. E para não ficar fazendo tudo, parte do que a gente faz a gente delega para um assistente. Às vezes é uma parte mais administrativa, a gente já teve assistente que ficava respondendo e-mail. Hoje em dia não precisa tanto, porque e-mail é coisa de gente velha, né? O pessoal jovem manda mensagem por qualquer lugar. Então não dá mais para ficar só focando as mensagens por e-mail. Então o assistente não responde mais os nossos e-mails, mas assistente já respondeu nossos e-mails sobre essa tira, quero publicar nesse livro, como faz? Ou quero fazer um curso, onde se escreve? Esse tipo de coisa. Onde vai ser o lançamento? A gente já teve assistente para fazer coisas muito banais, como ir ao banco, ir ao correio, mandar alguma coisa. Ir à padaria comprar o pão do nosso café da tarde, fazer o café da tarde. Então, todos os assistentes que a gente teve aqui aprenderam a fazer café, se já não sabiam. As partes de desenho: a gente já teve assistente que pintava preto nos desenhos em que o preto ficava só com uns xizinhos para preencher depois. A gente já teve assistente que apagava as páginas, porque a gente faz o lápis, depois para a final, depois tem que apagar antes de escanear, para não ficar esse borradinho do lápis. Os assistentes normalmente escaneiam as nossas páginas. Quando as páginas são coloridas, às vezes os assistentes fazem o que a gente chama dos flats, que é colocar uma cor chapada base ali para ajudar a separar as áreas de cor e na hora de desenhar fica mais de colorir, fica mais ágil. Porque as áreas já estão separadas. Os assistentes já ajudaram a organizar o estúdio, então às vezes tem muito livro, tem que catalogar os livros, os gibis que a gente ganha e colocar em ordem, organizar as estantes de livros. Ah, esses aqui são os livros franceses, esses aqui são os livros italianos, esses aqui são os fanzines. Então, a gente já teve assistente que fez todo esse tipo de coisa. Mas, com a pandemia, não dá para ter assistente, né? E a gente voltou a se acostumar a fazer tudo isso. E com a pandemia, todo mundo trabalha um pouco mais devagar. Então, por enquanto, no ritmo que a gente tá desenhando, não justifica ter um assistente, porque não vai tornar a nossa produção mais rápida. Né? Com o ritmo da pandemia, dá tempo de fazer todas essas coisas que a gente falou. Então, por enquanto, neste momento, a gente não está procurando um novo assistente. Né? O Felipe Nunes já foi assistente aqui, logo que ele se mudou de Ubatuba para São Paulo, começou a faculdade e meio período ficava aqui. O Felipe Portugal também, depois que se chegou em São Paulo, depois de um tempo veio trabalhar aqui, meio período. A gente normalmente só trabalha com os assistentes meio que em meio período, porque
Assistente é tipo um primeiro emprego, né? É uma coisa básica, então a gente não consegue nem pagar por um período integral e vocês têm que se acostumar a trabalhar, a ter um tempo aí para correr atrás de outros trabalhos. Porque essa é a vida de quadrinista, tem que fazer, arranjar um tempo para fazer quadrinhos e arranjar um tempo para correr atrás de outros trabalhos. Então, não dá para sobreviver de um trabalho só. Então, a gente sempre deixa aí um tempo para que as pessoas tenham que correr atrás de outros trabalhos, porque senão começa a ser frustrante essa coisa de virar profissão assistente. Você acha que seu trabalho começa a ficar estagnado se você fica trabalhando como assistente durante muito tempo. Então, é sempre um trabalho provisório. Qual foi a sensação de ter o primeiro trabalho aprovado para ser publicado? Teve alguma história legal? Olha, o primeiro trabalho de quadrinhos que a gente teve publicado, a gente coloria uma história. A gente coloriu uma história. Como chama? Uma história institucional. Um quadrinho institucional de um ex-professor de quadrinhos nosso fez uma história sobre galvanização de metais. E aí era colorido e a gente coloriu no computador. Início dos trabalhos por computador. Né? No Então, Photoshop que não tinha nem layer. num Photoshop que não tinha layer. Então você fazia tudo no Multiply, você tinha que pensar tudo do mais claro para o mais escuro. E esse foi o E nosso tinha primeiro. um Andu. É, só tinha um Andu. Não dava, não tinha vários Delta Z. Então, você não podia voltar atrás durante mais do que uma vez só. Depois disso, a gente foi fazer fanzine. E a sensação de fazer fanzine, mesmo sendo um xerox, é a mesma de ter um quadrinho publicado por uma grande editora, porque é aquela coisa. O quadrinho está na mão de alguém e alguém está lendo. Essa é a melhor sensação. E essa vai funcionar com o fanzine, vai funcionar às vezes com o seu webcomic na tira na internet. Se você via a reação das pessoas, você vai ter a mesma sensação se o trabalho tiver publicado num Xerox ou numa gráfica independente ou numa editora grande. Essa sensação de ser lido, ela é incrível. E ela foi tão incrível no fanzine como tu foi nos livros e nos gibis de editoras maiores. E é sempre legal, né? Sempre, sabe? É isso. Ela pode ser surpreendente em qualquer lugar. Quando a gente começou a fazer o fanzine, a gente tinha lá um endereço para mandar cartinhas e a gente recebeu cartas do Amapá. Né? Então, de alguma maneira, o nosso fanzine, que tinha 100 cópias, chegou até o Amapá. Alguma dessas 100 cópias chegou no Amapá e alguém que leu no Amapá nos mandou uma carta num fanzine que a gente tirou xerox, no xerox da USP. Então, isso foi tão incrível quanto gente na Índia falando que estava lendo Day Tripper. Né? Tão inusitável, tão surpreendente, porque é isso, a distância virtual daqui para o Amapá e daqui para a Índia é a mesma, sabe? Eu e o Baja fomos para a Índia, a gente nunca foi para o Amapá. Então, nesse sentido, nosso trabalho foi para lugares que a gente nunca foi. Então, isso sempre foi muito legal. E essa descoberta, que foi uma descoberta, eu acho que da minha geração de quadrinistas, que não era tão comum em quadrinistas anteriores, que é não só do seu trabalho poder chegar em vários lugares, mas de você ser levado para vários lugares por causa do seu trabalho. Isso também foi uma descoberta inusitada, inesperada, e que trouxe uma experiência que a gente conseguiu jogar para as histórias futuras, né? Essa coisa de viajar pelo mundo
falando de quadrinhos, mostrando nossos quadrinhos, aprendendo sobre quadrinhos em outras partes do mundo. Isso foi uma surpresa do nosso, da nossa profissão que fez muita diferença para a nossa profissão, né? Porque a gente conseguiu ir para lugares em que as pessoas encaram quadrinhos de maneiras muito diferentes, produzem quadrinhos de maneiras muito diferentes, e aí a gente viu todas as possibilidades de o que fazer em quadrinhos, muito mais do que o que a gente encontrava nas bancas de jornal aqui em São Paulo. Então, isso também foi muito bom. Bom, Ricardo Alencar, que bom que você aproveitou hoje a edição ao vivo, né? A edição ao vivo tem essa possibilidade das pessoas comentarem e de eu responder. E a gente tem quase que essa conversa, né? Bom, espero que vocês tenham curtido, né? Espero que vocês, assim como Ricardo Alencar, como João, como Thales, como Tanaka, como Guto. E espero que vocês, como Alan História, todas essas pessoas que comentaram, espero que vocês tenham curtido. Olha perguntas aqui, ó. Você acha que muitos editores erram? Ou na maioria das vezes eles acertam? No sentido de histórias boas. Olha, depende dos editores. Isso é muito relativo, porque o editor, ele tem, na verdade, um limite no que ele no, na história, né? E às vezes os editores, eles têm lá preocupações diferentes, outras preocupações que não só a história, né? Às vezes o gibi mensal, o editor tem essa preocupação do mensal, do periódico, do prazo, mais importante do que a história. Às vezes o editor de uma editora pequena está mais preocupado se vai caber no orçamento. Então, às vezes o editor já recebe a história completamente pronta. Então ele não tem muito o que fazer para trabalhar na história, né? Então, o editor, ele tem que ajudar o artista a fazer o seu melhor trabalho. Ele tem que ajudar o artista a encontrar a melhor versão do trabalho que o artista quer fazer. E às vezes os editores têm mais oportunidade de fazer isso, às vezes eles têm mais know-how, conhecimento para fazer isso. Então, nem sempre eles erram de propósito. Às vezes só não é aquele tipo de projeto, aquele tipo de editor, aquele tipo de trabalho. Do mesmo jeito que os editores podem atrapalhar muito um projeto, eles estão lá também para dar um referencial para o artista, do tipo, olha, esse aqui, esse é o tipo da editora, é isso que a gente faz, né? Eles estão lá para ser esse meio de campo entre o pessoal da editora, os donos e o mercado e o artista. E do mesmo jeito que nem todo artista consegue enxergar o perfil da editora e o que aquela editora publica e que tipo de trabalho o editor tem dentro dela, nem todo editor consegue comunicar direito qual é que é o trabalho dele e qual é que é o trabalho do artista dentro daquela editora, né, naquela linha editorial. Então, precisa. O ideal é que cada um tente se informar o máximo que der sobre o tipo de trabalho que quer fazer e qual é o tipo de trabalho que as editoras que ele gosta publicam, para ver se encaixa ou se não encaixa. Né? Não adianta dar murro em ponta de faca e querer fazer trabalho sobre ressaca, vômito, sexo e relacionamento num gibi do X-Men. Não vai rolar, né? Bom, é isso aí.
Agora sim, eu acho que é hora de eu começar a encerrar. A gente já está quase a 2 horas aqui, então você vê que é quase a 1 hora e meia. Eu desenhei, então a gente está quase a meia hora só nessas considerações finais. Então, é hora dessas considerações finais se tornarem finais. Né? Espero que vocês tenham gostado dessas 26, 27 edições do Monday. Espero que vocês tenham gostado de quando eu desenhei ao vivo também nas lives do Instagram, complementando as lives aqui no Twitch e que depois vão para o YouTube. Espero que vocês entendam que as coisas acabam e que não dá para ficar fazendo live para sempre. E que eu não vou conseguir tirar todas as dúvidas de vocês, contar todas as histórias para vocês. Então, chega uma hora que essa curiosidade de vocês tem que ganhar pernas e seguir pelo caminho próprio de cada um de vocês, né? Espero que vocês que desenham, que escrevam, que tenham essa curiosidade de seguir por esse caminho, continuem curiosos e continuem seguindo pelos caminhos que serão abertos para cada um de vocês, né? Pelo trabalho de vocês, né? O trabalho abre portas, o trabalho direciona o caminho que a gente segue. Então, muito mais do que encontrar um caminho para o seu trabalho, é encontrar um trabalho que vai te mostrar o caminho, né? A gente, eu e o Bá, a gente foi crescendo na nossa carreira porque a gente estava sempre produzindo. E aí, uma história que a gente fazia para a gente mostrava para as outras pessoas, e essa história criava o interesse que abria portas para outras histórias, que criava o interesse que abria portas para outros projetos. Então, não dá para você esperar você ser descoberto sem que você tenha feito algo que possa ser descoberto, né? Nesse sentido, você precisa ter essa fagulha inicial, você precisa ser essa fagulha inicial que produz, que faz pergunta, que procura histórias, que conta histórias, né? Que quer sempre aprender, quer sempre melhorar, né? E essa vontade de melhorar, essa vontade de produzir, tem que vir de vocês, independente de ter alguém que vocês gostam que faça live, que fique desenhando na frente de vocês ao vivo, que fique tirando suas dúvidas ao vivo, né? É que nem quando você vai para a escola, chega uma hora que a escola acaba. E para você continuar aprendendo, você tem que ter essa iniciativa própria de continuar aprendendo. Então, para vocês que querem continuar desenhando e escrevendo, vocês têm que continuar desenhando e escrevendo, né? Independente de mim, independente das minhas lives ou da falta das minhas lives, né? Para eu continuar produzindo, só depende de mim, né? Essa talvez seja a maior dificuldade do trabalho autoral. Se eu parar de produzir, não tem quem vá me substituir para fazer as minhas histórias. Elas são as minhas histórias, né? Eu sou parte fundamental da minha história. Então, eu preciso ter essa disciplina, eu preciso ter esse foco, que se eu quiser que minhas histórias existam, eu tenho que fazer. E então essa coisa do trabalho autoral não ter um substituto torna o trabalho autoral especial, porque é único, cada um é diferente, mas ao mesmo tempo joga toda a responsabilidade, todo o peso para você. E você precisa aprender que esse é o equilíbrio do trabalho autoral. Só depende de você. Então, só depende de você fazer o seu melhor trabalho. Só que você precisa começar esse trabalho para ter o que mostrar, para que as pessoas descubram o seu trabalho, né? As pessoas não descobrem as ideias que a gente tem. Elas não descobrem as vontades que a gente tem, elas descobrem o que a gente fez e que chega na mão delas, chega nos olhos delas. Então a gente precisa fazer, né? Vocês podem fazer o que vocês quiserem, mas vocês precisam fazer para depois continuar fazendo.
para depois fazer mais, para depois fazer melhor, né? E eu acho que isso é a tecla que a gente sempre reforça em palestras, em cursos, e que eu tentei desmistificar e mostrar nas lives, né? Se eu quis aprender desenhar completamente digital, usando as ferramentas digitais e os programas digitais, não dá para eu aprender sozinho. Não dá para acordar um dia e aí eu aprendi a usar o iPad. Tenho que treinar, tenho que praticar. Usei essas lives para praticar. Se eu quiser terminar a história do isolamento, eu vou ter que sentar e desenhar essas últimas páginas, criar as últimas páginas que ainda não estão escritas, escrever e desenhar, né? Nesse sentido, também o trabalho de quem faz quadrinhos há mais de 20 anos, como eu, é o mesmo do trabalho que quem faz quadrinhos há menos de um ano, como o João ou outras pessoas que estão começando. É igual, você senta, você escreve, você desenha e aí o trabalho está pronto, eventualmente. Uma página depois da outra, um dia depois do outro, né? E nesse momento em que quase todo mundo já está vacinado e que a gente começa a ter que encarar que o mundo a partir de agora, sabe, que o mundo a partir de agora vai voltar a precisar da nossa participação, nossa interação, então a gente tem que começar a pensar de novo como produzir, como sair, como viver em segurança entre as outras pessoas, né? A gente não tem mais essa desculpa de que, tipo, não dá mais. Agora, mantendo medidas de, mesmo ainda mantendo medidas de segurança, já dá pra gente voltar a produzir, voltar a pensar em publicar, voltar a pensar em mostrar o trabalho. E a gente tem que conseguir voltar a engrenar. Todo mundo. Eu, vocês, né? A gente não pode ser ignorante à realidade à nossa volta, mas também não dá para continuar adiando para sempre voltar a participar do mundo. Então, espero que vocês voltem a participar do mundo com responsabilidade, com preocupação com o outro e espero conseguir ver o trabalho de vocês virtualmente ou presencialmente em algum momento no futuro, né? Quando voltarem a ter convenções presenciais. Essa semana tem essa versão virtual da CCXP de novo, né? Eu participei do documentário que está passando em partes, que eles estão liberando no YouTube da CCXP ou no Twitch da CCXP, que é O Caminho para o Artist Valley, um documentário sobre essa tradição dos Artist Alleys, das convenções. Eu dei uma entrevista, participei aí. E vamos ver o que que a convenção virtual traz e vamos ver o que as convenções presenciais no futuro vão trazer, né? Quem sabe eu vou conhecer o trabalho de gente que eu via aqui comentando e eu vou poder ver, né? Bom, então é isso. Para vocês que ficam, fiquem bem. Espero que um dia a gente se encontre, né? E que nesse dia cada um tenha alguma história para contar, né? Espero um dia começar a ter essa outra experiência, de todas as experiências que eu falei, dos gibis que a gente recebeu, cartas do Amapá, dos leitores que a gente recebeu, e-mail da Índia. Espero que o próximo capítulo dessa interação com as pessoas seja encontrar pessoas em festivais ao vivo e falar: nossa, lembra do João Crepaldino? Eu sou o João Crepaldino. E olha, esse é o meu primeiro fanzine, esse é o meu primeiro gibi independente, né? E
encontrar ao vivo e ter essa interação, né? Então, o próximo capítulo que eu espero ter da interação com o público é esse público virtual que eu tive durante todas essas lives e como vai ser encontrar com eles eventualmente de surpresa em eventos presenciais, né? Até lá, eu vou me concentrar nas novas histórias e espero ter várias delas para mostrar para vocês no tempo que levar para terminar, porque demora para caralho para fazer quadrinhos. Então eu tenho que ter paciência e produzir, vocês vão ter que ter paciência e esperar. Até lá, fiquem bem, né? Cuidem uns dos outros. Tenham sonhos, corram atrás dos seus sonhos com seriedade e com amor, né? E acho que é isso. Por aqui ficamos. E fiquem em paz. Beijo grande e tchau, tchau.